Bem, pessoal, a Atom, o gás do ecossistema Cosmos, parece que concluiu aqui a nossa onda 3. Encontrou o ponto de inflexão nesse topo aqui de 3 de fevereiro, em 15,45, que coincide com esse último toque aqui na aresta superior da nossa cunha triangular. Então, se isso aqui foi a onda um aqui foi a onda 2, isso aqui é a onda 3 vai se desdobrar uma onda 4 para explodir uma onda 5 em direção a essa última congestão aqui desenhada entre um de maio e 7 de maio que acabou sendo a beira do abismo e levou a a, a atom para criar essa grande acumulação triangular aqui que a gente conseguiu é, romper naquele pump de 14 15 de janeiro Agora, é bem provável que as cinco ondas de Elliot terminem aqui no nosso alvo da onda 5, na altura de 20 dólares. É bem provável que a gente bata aqui, ou podendo até buscar o suporte dessa congestão aqui, na altura de 22. Mas vai ficar algo entre 18 e 22. Na projeção, a nebulosidade verdeada segue ganhando espessura, o que denota que os compradores estão no total controle da Atom. Daqui a pouco eu volto com Polkadot kusama Binance Coin e quem quiser sugerir alguma análise é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.